Então, hoje nós temos com o nosso cliente o Thomas. E o Thomas está um pouco insatisfeito com o seu visual, que está meio desleixado, né? A gente vê que cresceu muito o cabelinho dele. E hoje ele quer mudar o visual. O que você quer passar para as pessoas? Experiência, ele quer passar um visual muito mais jovem que ele aparece. Então, o que eu pensei? Tá vendo que a tua orelha está muito pesada? Tá um Chanel de B. Eu acho que a gente pode dar uma importadinha na orelha, certo? E essa franja, naturalmente, ó. Tá vendo que tem uma mecha bem branquinha aqui? A gente também pode dar uma encurtada. Aqui dá uma limpada, ó. Olha aqui, ó. Olha esse bigode. Você gosta desse bigode? Esse bigode te envelhece. A gente vai fazer uma construção toda nova. E a minha proposta do seu cabelo, Tomás, é uma tosa bebê. O que você acha? Vamos fazer a tosa bebê? Tá preparado? Então vamos lá? Um, dois, três e...